Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, tô trazendo aqui um joguinho, vai ser lançado ainda dia 28 de abril, tá? É um pré-lançamento, é somente uma demo, vou trazer pra vocês. É um jogo bem maneiro, eu já joguei aqui o demo dele, mas eu quero mostrar pra vocês um jogo muito louco da Team 17. Cara, é muito interessante, pra Nintendo Switch, só pra deixar bem claro aqui. E eu amo a Nintendo, né? Eu amo a Nintendo, eu jogo tudo, né? Eu não tenho esse negócio de sou caixista, sou sonista, sou nintendista, não. Eu gosto de tudo. Não tenho Xbox porque eu não comprei ainda e eu tô vendo se meu canal cresce pra tentar uma parceria. Se chama esse jogo aqui, ó, Moving Out, é mudança. Então você... Caramba, acho que ficou alto esse jogo, né? Vou baixar um pouquinho aqui. Pronto, agora sim. Então é o seguinte, você faz parte de uma equipe de mudança que vai ser lançada a partir de 28 de abril, mas já vamos jogar a demo aqui. Eu achei irado. Então é o seguinte, novo jogo, eu vou botar um novo jogo aqui, iniciar jogo, tá bom? Vou mostrar pra vocês como é que é, de repente se vocês gostarem, vamos ser quem? Cabeça de torrada, o lagartão, o vaso de plantas não. Vamos ser o lagartão? Vamos ser o lagartão então. Posso mudar a cor do lagartão também, cara? Corpo. Não, vamos ser o simples aqui. X. Ah, ficou legal, gostei. Esse. Não, mas eu não quero o carrinho. Trocar só a cabeça, roxa. Aí, cabeça roxa. Roxa não, vermelha. Pronto, é isso aí. Continuar, vamos ser o vermelhão. E vamos começar então. Então é o seguinte, parece que você pode jogar colaborador aqui. Acho que você vai poder jogar colaborador online também, não tenho certeza ainda, porque eu só joguei esse pedacinho aqui pra gente ver. Então você é obrigado a jogar o treino, tá bom? Então vamos jogar aqui o treino pra vocês verem, é bem rapidinho, eu já joguei. São dois itens. Aqui é importante que você aprenda os movimentos, o que você tem que fazer, como que você joga as paradas. É bem maneiro, parece ser divertido. Eu acho que jogando com quatro pessoas online ou localmente deve ser muito maneiro, cara. Porque a Nintendo sempre gosta de trazer, os jogos da Nintendo também, ele sempre gosta de trazer entretenimento para a galera, entendeu? Deixa eu baixar aqui meu som. Mankind has been moving and lifting objects since the dawn of time. Welcome new employees to the Smooth Moves family. This is your first step to becoming a certified furniture, arrangement and relocation technician. You're probably asking yourself, gee, I don't know anything about moving furniture. Well, you're in luck. This training module will provide all the necessary information. Muito bem, vamos lá. Esse módulo vai nos dar toda a instrução necessária. Vamos por aqui, abriu aqui. Vamos pegar esse objeto aqui e traz pra cá. Pronto. Essa aqui é a primeira parte, é bem fácil. Dá pra pular. A gente se quebra a janela. Então aqui, olha. Então, esse aqui eu não sei como pegar objetos especiais com as costas. Mas dá pra pegar pelo cantinho aqui, ó. Esse aqui dá pra pegar. Isso aí, fiquei preso. Mas o ideal é pegar com duas pessoas. E dá pra você atirar, ó. Pronto, você pode atirar coisas também. Olha que loucura. Você dá mudança, você pode atirar as coisas. Ah, tá vendo, ó. Como eu tô jogando sozinho, esse aqui só dá pra jogar... você pode lançar também sofá, cama, etc. Mas só dá pra fazer isso com duas pessoas, entendeu? Eu não vou conseguir fazer, porque tô jogando só modo solo. Every mover's arch enemy, fragile objects. Pronto. Don't drop these sensitive doodads. Não posso deixar cair. Posso bater nos fantasmas se tiver. Posso bater nas coisas aqui, ó. Puff. E posso bater aqui, ó. Tá vendo? Show. Não sei pra quem serve que eu não descobri ainda, porque eu não joguei tanto assim. Bom. Tem que ficar sempre ligado o que você vai trazer. Apertar o X, aí ele te dá os itens que você tem que pegar. Então vamos lá. Pronto, joguei, pronto, é isso aí. Esse aqui é o treino, é bem simples, como vocês viram aqui. Muito simples esse treino. Então o que nós vamos fazer agora é o seguinte. Vamos jogar uma partida. E eu vou mostrar pra vocês que tem várias missões dentro da mesma partida. As habilidades mínimas pra você fazer uma mudança. Fart, é a abreviação peido, né? É legal. Vamos continuar, não quero repetir não. Então é o seguinte, dentro de cada fase, você tem várias missões dentro de cada fase, tá? Então você vai jogar ela várias vezes. Aqui eu só vou jogar uma vez pra vocês verem, olha só. Ah, não sei se vai dar pra ver. Então acho que é no final.
Vamos lá, são 14 itens que eu tenho que levar para dentro do caminhão. O melhor tempo é 2h25. O tempo de conclusão é 3h10, ok, tudo bem. Seria melhor ainda. E 5 minutos é o limite, tá bom? Então vamos lá, vamos começar aqui. Deixa eu ver se os desafios já aparecem agora ou aparecem só no final. Acho que você tem que fechar uma para depois você concluir os desafios. É, isso aí, ó. Começaremos facilmente com uma casa de um quarto. É um verdadeiro sonho. Mal posso esperar para começar esse trabalho difícil. Então vamos lá. Vamos dar uma olhada na casa, ó, quantos itens, tem uns pequenos, tem uma cama. Então é o seguinte, já vou deixar a dica, começar pelo grande, tá? Então vamos, começar pelo grande. Saiu da cama. Então aí você já vem aqui, já faz assim, ó, não dá nem mole. Já pegou a cama, abriu. Vem. Largou. Sai da frente. Fiquei preso. Cama, tem que sempre pegar os maiores, tá, gente? Isso aqui eu aprendi já, porque eu já joguei essa demo aqui. Ah, droga. Vai, Cacilda. Pior que agora pra sair daqui. Droga. Fiquei travado. Agora sim. Não. Agora. Agora vai ver. Pronto, peguei a cama. Vou tentar pegar a cama. Ih, trouxe o Flamengo junto. Sai, Flamengo. Flamengo. Maldito. Pronto. A gente pega esse aqui, joga pra lá. Joga pra cá também. Pega esse videogame, joga o videogame. Cara, aqui não é só mudança hardcore. Aqui a gente vai lançando tudo, entendeu? Atira dentro da casa, pelo menos. O que der pra jogar, a gente joga. Agora vamos jogar o sofá. Jogar o sofá não dá, porque precisa de duas pessoas, né? Eu tô sozinho, vamos arrastar o sofá. Vem, sofá. Vem que vem. Tem que ser de costa, tá? Já deixa a dica aqui. Eu só vou jogar essa fase aqui pra vocês verem como é que é esse negócio. E vamos tentar... Ainda não consegui terminar não, hein? É, tipo, aqui tem a geladeira, ó. E tem a mesinha. Geladeira também só dá de costa, galera. De frente é muito difícil. Então vamos de costa aqui nesse canto aqui, ó. Geladeira. Aqui nesse canto aqui. Foi direto. Esse bêbado... Aqui, sobe, Cacilda. Pronto, sai. Aqui, ó, tem um rádio aqui, ó. A gente pega o rádio aqui, ó. E lança o rádio, dane-se. Tem essa mesa, vamos na mesa. A mesa também só dá de costa. Eita, ferro. Caraca, eu não sabia que dava pra quebrar a porta. Gostei. Destruir a porta, caraca. Cara, o jogo maneiro. Me amarrei nesse jogo. Ah, bom, o melhor tempo já não vou conseguir, né? Tudo bem. Já tem 10 itens lá dentro. 10 itens, faltam 4. É que falta TV. Essas mesinhas aqui são as piores de colocar aqui dentro, gente. Pronto, coloquei aqui uma. Vem televisão. Televisão é mais ou menos. Pronto. Aqui a caixa. Droga. Às vezes jogar não é muito bom também por causa disso. Bom, joguei. Ah, joguei lá pra cima. Melhor coisa que eu fiz. Aqui, ó. Falta só essa aqui e a churrasqueira, tá? 3h10. Eu não vou conseguir 3h10. Com certeza não vou. Ou não. Talvez eu consiga. Não, não vou conseguir porque agora eu derrubei o negócio ali. Vamos. Churrasqueira. 3h10 já não foi. O negócio é não desistir. Porque tem que ficar... Cara, isso aqui tem que jogar várias vezes pra você conseguir. Porque arrumar também dentro do caminhão não é muito simples não, olha. Aí, ó, filha da mãe, cara. Pronto, 14. Yes, 14. Festa, fechou, beleza. Quebra quase nada. Que ótimo treino sou eu, quebrei uma cadeira. Saca? Aqui a porta foi muito bom, cara. Muito bom, gostei. Então, vamos lá. Fiz em 3h21, meu melhor tempo. Objetivos bônus desbloqueados. Concluo um trabalho, tá vendo, ó? Eu tenho três... Ó, eu posso jogar de novo agora. Quebre todas as janelas. Não quebre nenhuma janela e traga os flamingos. Mais fácil é trazer os flamingos que eu já fiz. Não quebrar nenhuma janela é bem difícil. E quebrar todas as janelas é bem fácil também. Mas você gasta tempo quebrando as janelas, tá? Bom, esse aqui é o jogo. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui o mapa. Tem outras fases também. Só pra vocês conhecerem. É um vídeo bem rapidinho. Não vai ter nem edição nem nada. Vai ser diretão mesmo. Aqui, ó. Vai na Nintendo Shop. Você vai poder comprar o jogo. Não sei o valor, acho que é R$27,90.
dólares canadenses, tá? Você vai ter Rio Packmore, vai ter a Mansão do Medo, você vai ter várias coisas pra fazer. Beleza? Bom, espero que tenham gostado desse vídeo pra mostrar esse jogo pra vocês, esse lançamento. Eu achei bem maneiro. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal para mais novidades. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e nas redes sociais. Um abraço, até o próximo vídeo e valeu, galera.